Você sabe o que são debêntures? Será que é uma alternativa para um investimento já que a taxa de juros está baixa, 2% ao ano na renda fixa? Você já investiu nesse mercado? Comenta aí embaixo do vídeo se você já, porventura, investiu em uma debênture, se você sabe o que é uma debênture. Pode ser uma alternativa para diversificar a sua carteira, para ter um portfólio mais diversificado e entender nesse vídeo os prós e contras desse mercado. Acompanhe o vídeo que a gente vai falar tudo sobre debênture. Debêntures costumam oferecer rendimentos melhores do que a nossa tradicional renda fixa. Porém, o risco também é proporcional. Quanto maior o rendimento, maior o risco. Quanto menor o rendimento, menor o risco. Além disso, antes de você investir em uma debênture, você precisa ficar ciente de alguns pontos importantes, como o prazo, aporte e o tipo da debênture. Nesse vídeo, a gente vai te explicar tudo sobre as debêntures. Então, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações e aqui embaixo do vídeo, a gente deixou um link que tem todo o estudo sobre as debêntures. É um material complementar a esse vídeo. Se você quiser ficar realmente ligado e estudar um pouco mais sobre esse mercado, clica no link e baixa o PDF. As debêntures, pessoal, nada mais são do que títulos de dívidas de companhia emitida ao mercado. Eles captam o recurso com essa emissão de dívida, principalmente para fazer expansões, contratação de novas pessoas, tecnologia ou até mesmo aquisição de outras empresas. O investidor, ele empresta o dinheiro dele para a companhia a um prêmio e existem três tipos de prêmio que a gente vai abordar nesse vídeo. Geralmente esse mercado tem dois agentes, a empresa e o investidor. Para a empresa, as debêntures são um mecanismo muito mais simplificado e menos burocrático para conseguir recurso no mercado. Primeiro, porque as taxas bancárias de empréstimo são bem mais altas do que a empresa vai pagar o prêmio nessa debênture. E dois, fazer a subscrição ou emissão de novas ações é um processo muito mais burocrático para captar recurso. Então é muito mais fácil fazer uma emissão de debênture. Para o investidor, é um rendimento muito melhor do que a renda fixa. Por isso, é importante ficar atentos a alguns pontos do contrato que a gente vai abordar nesse vídeo aqui. Um deles, por exemplo, é que ao final do contrato, existe debêntures que converte o dinheiro que você tem em ações. Então é importante você dar uma lida no contrato e entender se é benéfico para você ou não, mas a gente vai abordar isso aqui no vídeo também. Tem um ponto importante no mercado de debêntures que são as debêntures incentivadas, aquelas que são isentas de IR e IOF, principalmente subsidiadas pelo governo. Geralmente eles fazem isso para incentivar algum tipo de setor ou área que o governo tem interesse em desenvolver no Brasil. Geralmente você precisa dar uma olhada qual é o tipo de debênture que você está investindo, né? Seja aquela incentivada ou não incentivada, até porque se você não pagar IR e nem IOF, os rendimentos ao final do prazo da debênture podem ser melhores. Na hora de você aplicar nas debêntures, é importante você fazer esse cálculo, porque nem sempre as debêntures incentivadas terão um rendimento melhor do que as não incentivadas. Até é importante observar o risco-retorno. Tem debêntures incentivadas que o risco é maior do que aquelas não incentivadas. E no final do prazo, as duas coisas podem se equilibrar. Se você não se sente confortável em comprar diretamente as debêntures, existem fundos, né? Fundos que você investe o seu dinheiro, deixa lá de forma passiva e um gestor vai poder fazer a gestão desse dinheiro e comprar as melhores debêntures do mercado e fazer o seu dinheiro render. É importante observar que todo fundo tem uma taxa de administração, que pode passar até de 1%, e também uma taxa de performance. Ou seja, se bater a meta, eles ganham uma porcentagem sobre isso. Agora chegamos aos tipos de rendimento das debêntures. A gente tem três deles e eu fiz um estudo aqui para trazer para você o melhor dos mundos. A gente tem a rentabilidade pré-fixada, o que seria isso, né? Na emissão da debênture, eles vão colocar uma taxa pré-fixada, ou seja, 8% ao ano, e aquilo que você vai receber ao longo do ano e ao longo do contrato que você permanece com essa debênture. Existe a rentabilidade pós-fixada, ou seja, você vai ficar atrelado a um indicador, você contrata a debênture e você fica atrelado, por exemplo, à Selic, ao CDI ou ao IPCA. Isso aí você só vai saber o seu rendimento após o vencimento da sua debênture. Geralmente, a pós-fixada é aquela que eu fico um pouquinho mais com o pé atrás. Ainda existe uma terceira chamada rentabilidade mista, com uma taxa pré-fixada, por exemplo, 2%, e um indicador atrelado, que pode ser o IPCA ou até mesmo a Selic. Ao final do
contrato, a taxa de 2% continua ali já fixada e o indicador vai dizer quanto que você ganhou nesse tempo, dependendo da taxa atual. São três essas possibilidades e a minha preferida é a rentabilidade mista, porque eu garanto já uma taxa pré-contrato e fico atrelado a um indicador que acredito que vai ter valorização. Agora que você sabe o conceito sobre debênture e os tipos de remuneração que elas podem oferecer, é importante a gente falar um pouquinho de risco também, né? As debêntures não são garantidas pelo Fundo Garantidor de Crédito, o FGC, até R$250 mil. Então, quando você está investindo em uma debênture, você está por risco próprio. Então, é importante você analisar o risco retorno. Outra coisa importante, eu acho uma dica bem legal, é que quando você for investir em uma debênture, é legal você olhar a agência de rating. Qual é a classificação dessa empresa, né? Geralmente, essas agências colocam um rating, uma classificação, dizendo aquelas melhores classificadas e as piores classificadas. É importante você olhar ali qual é a classificação da empresa que você está investindo. Isso significa risco maior ou menor risco. Além disso, mas pode parecer óbvio, quanto maior o rendimento, maior o risco também. Tem debêntures que passam de 13% ao ano, já levantar as orelhinhas ali, porque é uma dívida bastante cara, 13% ao ano, ao que a empresa consegue captar no mercado. Então é importante você olhar que nem sempre um rendimento bom é um bom investimento. Às vezes tem um risco muito alto. Agora, como eu vou investir nas debêntures, Razia? É bem fácil, galera. Você vai lá na sua plataforma, da sua corretora, procura investimentos, vai ter uma aba chamada debêntures e lá vai ter uma lista bem grande de várias empresas com várias debêntures que foram emitidas ao mercado. Você pode escolher, com todos esses pontos que a gente conversou aqui, qual é a melhor para você. Agora, será que é uma alternativa legal? Bem, se a gente tem uma taxa Selic a 2%, R$1.000 durante um ano rendem míseros R$20. Então, acho que as debêntures são uma boa alternativa para o investidor que está procurando uma rentabilidade um pouco melhor, com um risco também um pouco menor do que, por exemplo, renda variável. Renda variável, o risco é bem maior. Agora, um ponto bem importante para a gente deixar uma dica aqui. Não aloque todos os seus recursos em debêntures, até porque a gente falou dos riscos aqui. É mais uma diversificação de carteira do que um investimento integral em debêntures. Eu vou ficando por aqui. Outra coisa importante, tá? Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações de quando tem um vídeo novo. E o mais importante de tudo, galera, a gente fez um estudo bem legal sobre debêntures, assuntos que a gente não abordou nesse vídeo, e você pode baixar esse PDF. Vai embaixo aqui do vídeo, aperta o link e baixa o PDF com o estudo das debêntures. Eu vou ficando por aqui. Tchau!